12 e alguns.
que as pessoas não funcionam. Vai, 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 vai
serviço e não leva mal também. Eu também estou a me provar. Tanto de corpo, olhar lá para ti. Thank you.
Com seus olhos de dança. Thank you.
Eu não tenho nenhum velhinho. Pois Thank you.
Thank you.
ficar magoado. Às vezes eu me transformo em alguém. Acabou, filho. Olha lá.
kurwa, ten... Chciałbym, żeby ja się tylko zjeść.